O Botafogo, líder do Campeonato Brasileiro, é consistente e empolga. Na visão do comentarista Lédio Carmona, o time alvinegro teve sua melhor exibição na competição. Parabéns ao Botafogo, jogou muito bem, foi uma grande atuação, a melhor no campeonato até agora. Jogou com muita propriedade. Antes do jogo, pensamos: vai poupar, será que vai funcionar, vai esperar o adversário? Propôs o jogo, passou por cima do Atlético, que jogou 10 minutos equilibrando. Foi para cima e passou por cima. Foi muito superior, atuação coletiva perfeita, com grandes atuações no meio, com Vitor Sá e Júnior Santos com golaço de letra. Foi uma noite perfeita do Botafogo, destacou Lédio. Compartilhe sua opinião nos comentários, e se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.